Olá, você internauta, produtor rural que nos acompanha aqui no site Notícias Agrícolas. Seguimos aqui no encontro das cooperativas agropecuárias e agora eu estou aqui com o Xandros de Carvalho, que é CEO da cooperativa agroindustrial Olambra, e ele vai falar um pouco para a gente em relação ao painel que ele acabou de apresentar relacionado às transformações digitais. A cooperativa Olambra, tradicional, né, no setor de grãos, e eu queria então, Xandros, que você resumisse para a gente o case da Olambra agroindustrial relacionado à questão das transformações digitais. O que vocês têm feito por lá? Bom, em primeiro lugar, a transformação digital, ela faz sentido quando você tem um plano estratégico bem apurado, um plano bem definido. Há 2 anos atrás, a gente definiu nosso plano estratégico, entendeu que o crescimento que a gente colocou para os próximos 5 anos só seria viável se a gente fizesse um trabalho de transformação digital, ou seja, se a gente agregasse ferramentas, sistemas, inteligência por trás da informação para ajudar a gente na tomada de decisão. E foi quando começou a nossa jornada de transformação digital. É um trabalho que acontece em médio e longo prazo, precisa trabalhar muito bem a cultura da companhia, capacitar as pessoas, trazer gente que conhece dessa área para poder implementar soluções. Então é uma jornada que a gente está seguindo. Nós estamos no início, a gente começou esse ano um investimento na ordem de 10 milhões de reais com ferramentas e ajustes de sistemas que a gente já tinha e já rodava antes. E agora, para o ano que vem, o objetivo é dobrar esse investimento, trazendo novas soluções, trazendo ferramentas de inteligência, BI, plataforma do cooperado, plataforma de informação do cooperado, onde ele tem os dados de toda a transação que ele tem com a cooperativa, tem dados do plantio, do plano de plantio dele, do estoque que ele tem dentro da cooperativa, de quanto ele comprou de insumos. Então esse é um projeto grande, uma ferramenta nova de CRM, enfim, tem uma série de projetos novos para a gente iniciar o ano que vem. Então assim, é uma jornada importante que faz sentido para o crescimento da empresa ao longo dos próximos anos. Excelente. Vocês que são uma tradicional cooperativa do setor de grãos, né, há décadas aí desenvolvendo um trabalho bastante importante, sentiram então de fato que para avançar precisariam lidar com as transformações digitais e com as inovações que não param de aparecer, né? É isso mesmo. A gente, na verdade, o mercado, o agronegócio está crescendo no Brasil, a gente vem surfando essa onda, mas a gente não pode simplesmente seguir crescimento do mercado, a gente precisa ser melhor e crescer além disso. E sem dúvida nenhuma a digitalização, as ferramentas digitais vêm ajudar nesse processo. Perfeito. Xandros, vocês atuando no setor de grãos, não posso deixar de te perguntar em relação ao que a gente vem acompanhando recentemente de altas dos preços dos insumos, né? Há preocupações para a safra que está, né, 2022, que é essa safra atual, e também preocupações já relacionadas a 2023-2024, né? O mercado como um todo preocupado com esse cenário. Queria que você atualizasse isso para a gente e também falando sobre a importância também das cooperativas nesses momentos, né? Ah, sem dúvida. É um momento crítico, especialmente para o pequeno, médio produtor, em todos os sentidos. E a cooperativa tem um papel fundamental para viabilizar os insumos para o produtor. Com essa alta de preços na cadeia de insumos, fertilizantes, a margem do produtor ficou muito apertada, né? Especialmente aquele que usa menos tecnologia, ou seja, que produz, média Brasil, 56 sacos por hectare de soja, por exemplo. O produtor que produz nesse nível viu a sua margem cada vez mais apertada. Então, a cooperativa tem um papel de viabilizar isso no melhor preço possível. Então, comprando grandes volumes e tentando negociar melhor o preço, é a forma que a gente tem para poder ajudar o cooperar, além de oferecer um mix completo de produto. No caso da Olambra, dos nossos cooperados, a nossa região tem uma característica que o uso de tecnologia no campo já é adotado há muitos anos, além de 70% da produção ser irrigada. Então o nível de produtividade é alto.
Nossa média de soja esse ano foi de 90 sacos por hectare, média. Apesar de ter achatado a margem do produtor, ainda foi uma safra muito positiva, né? A gente espera uma safra de milho que começou a chegar agora muito boa também, mas existe, sem dúvida, uma preocupação para os próximos anos, próxima safra. A gente já comprou quase 100% de fertilizante para a safra seguinte, 22-23, e a gente está na campanha de defensivos. Essa variação de preço, eu acho que vai continuar alto. A gente vai continuar vendo variação, a guerra tem afetado e continua. Tem uma série de outros fatores aí influenciando a crise econômica nos Estados Unidos, alta inflação aqui, então a gente está muito preocupado com isso. Mas eu acho que o trabalho que a gente vem fazendo, especialmente antecipando as compras, ajudou um pouco a diminuir esse impacto tão grande que os produtores têm. Certamente, Xandros. Um outro ponto que eu tenho ouvido por aqui, justamente porque nesta quarta-feira haverá o anúncio do Plano Safra 2022-23, muito esperado, né, pelos produtores, é a questão do crédito, né? A questão dos juros, né, preocupa bastante, justamente por conta do cenário, né, econômico que estamos vivendo no mundo todo, né? Queria que você falasse para a gente um pouco sobre como vocês também na cooperativa veem essa questão de expectativa sobre o Plano Safra, o que a gente pode aguardar aí? Eu acho que hoje crédito é a palavra do momento, né? E justamente tem a ver com a sua pergunta anterior, muita alta de preço em todos os setores e o produtor com menos margem, menos poder de investimento com o seu próprio capital. Então, crédito é a palavra do momento. A gente tem uma expectativa boa do Plano Safra, de mais recurso para o agro, especialmente para o pequeno produtor. A própria cooperativa necessita de crédito para poder investir nas suas armazenagem, por exemplo, é um problema sério no Brasil. A gente tem dobrado a nossa capacidade de armazenagem, é um investimento muito alto. Energia renovável é outra área que se investe bastante. A gente tem um projeto, talvez um dos maiores do Brasil hoje, de colocar usina fotovoltaica para a fazenda, para gerar o pivô, para girar o pivô e a irrigação. É um projeto de 130 milhões de reais. E nesse momento a gente percebe uma escassez de crédito num custo viável, num custo acessível para investimento. Então, a expectativa do Plano Safra é que o plano tenha amplitude em relação ao que foi o plano do ano anterior e que tenha uma oferta de crédito subsidiado maior. Excelente, Xandros. Obrigado pelas suas informações aqui com a gente do Notícias Agrícolas e o trazendo aí informações importantes para o setor. E nós, do Notícias Agrícolas, seguimos aqui no encontro das cooperativas agropecuárias em Campinas, São Paulo. Participe das nossas mídias sociais, no Facebook, Notícias Agrícolas, no Instagram, @ Notícias Agrícolas e em nosso Twitter, @ Noteagri. E para assistir todos os vídeos, se inscreva no YouTube, na Twitch, no Notícias Agrícolas Oficial.